Motor custa 40 HP, 2 tempos da hidea, rabeta curta e ainda possuindo Power Trim. Esse 40 aqui é um motor extremamente simples, que a gente tem 2 cilindros para um carburador, para você justamente comandar ele à distância, utilizando a manete. Mas ele tem um grande diferencial, como eu falei para vocês, o sistema de Power Trim. Com o sistema de Power Trim a gente consegue mudar a angulação e inclinação do motor em relação ao espelho de popa. Com isso, dá para extrair o máximo desempenho deste motor e tendo também uma melhor eficiência e também um melhor conforto na navegação. E a grande vantagem, a sua altura de rabeta é para 15 polegadas, ou seja, se você tem uma embarcação que tem um 15, um 30 HP, por exemplo, dá para você colocar esse motor sem ter que fazer nenhuma modificação. Hoje ele vem com a hélice de padrão 11 1/8 passo 3, vai ter uma boa velocidade final e também uma boa relação para levar carga. Possui ainda um diferencial que possui a sua partida, tanto a elétrica que a gente tem de padrão, como também a partida manual diretamente nele. Hoje o valor deste motorzinho está a partir de R$26 mil.